E, gente, continuando no quarto vídeo. E a gente tá aqui ainda, continuando. O Pedro tá ali. O tamanho da baixura que a gente tá. Mas tem um lugar muito perigoso. O que é, Pedro? Chuvaca? Ou cobra? Ô Pedro, o que foi? A gente veio por aqui. Então tá menino seguro, tá? Porque ali poderia ter cobra, né? Hoje poderia ter caído. É doente. Por quê? Você viu cobra? Não. Vaca. Vaca, Pedro. Ali. É vaca. Mas vai ou não? Ou nós voltamos? A gente vai. O caminho deu muito certo. Vários sacrifícios. Gente, então não vai no lugar onde a gente tá indo só com um adulto. Porque se aquelas vacas verem a gente, já era. É uma vaca? Eita porra. Acho que é bezerro, tá parecendo muito mais bezerro. Ah! Ah, tô correndo. Tô correndo. Cadê os cachorros? Chegamos! Daí. Sabe, não?